Hoje exploraremos curiosidades incríveis sobre animais exóticos que certamente vão te surpreender. Você sabia que o dragão de Komodo pode comer até 80% do seu peso em uma única refeição? A arara azul possui uma das mordidas mais fortes do reino animal, podendo quebrar cocos facilmente. O axolote tem a incrível capacidade de regenerar não apenas seu rabo, mas também partes do seu coração. Os tarsius, ou társios, têm olhos tão grandes que seus olhos são do mesmo tamanho do seu cérebro. A lula vampiro do inferno vive em profundidades tão extremas que sua aparência é quase alienígena para nós. Comenta se já sabia?